Flagreve, 2 minutos e 25, o que é que acha que está a ser a corrida? Epá, não sou até patrocínios para comprar pneus novos, pá. Exato, mas acha que está a correr bem a corrida? Sim, dentro dos possíveis, o copiloto está às notas muito certas. Enfim, agora o... Vá. A mim tipo toda aquela coisa de... Às vezes a perna quase que voa. Aqueles que ninguém monta e devolve-lhe a gente dele em baixo e não via a bola. Mas sabes que essas coisas acumuladas faz muita diferença. Quando os comandantes tinham que nós podemos ser tira as botas! Como é que não? Que vai ser mais aqui? Se a patilha é nica ficar então novo, mas vamos ver! Já lhe vi as lisas. Espera aí, a gente vai comer, fora vai comer tudo. Epá, isto está tão bom agora. Agora está por aí. E agora, está na nova sem fim de frio, estava aquecendo agora.
Espera aí, fiz antes de me dar-se para o e a gente continuasse. E o a gente continuava. Ele parece aqueles homens nas bombadilhas de lei, na seguinte. Onde é que se mata a moada? Vira, vê só, vira! Seguinte! Ai, Jesus, me deixe! Está bem por quem? Ah, não! Ai, será que é de pôr na minha? Será que é de pôr na minha? Coisa, não? Ai, caralho! Olha, isso agora é tudo bem, isso é até para lá! Isso não é certo, é de pôr na minha. Levanta as calças um bocadinho em baixo.